Olá a todas, olá a todos. Obrigada pela vossa presença, em mais uma sessão do ciclo Cidadãs, Cidadãos e Cidadania, desta feita, com um tema que é muito caro à democracia, o associativismo, a intervenção cívica. Antes de passar a palavra ao nosso coordenador, não posso deixar de fazer os agradecimentos do costume, mas que têm sempre de ser feitos, porque eles são importantes, são aqueles que, no fundo, tornam possível que estas conferências aconteçam. O primeiro deles à Junta de Freguesia de Alcântara, que disponibiliza a plataforma onde estamos hoje aqui reunidos, à Biblioteca de Alcântara, sempre. Pelo profissionalismo, pelo empenho, pela dedicação, que tornam possível, que estas conferências online, a par das atividades presenciais, continuem a acontecer. Ao Carlos Ventura, o coordenador deste ciclo, que connosco tem partilhado muitos momentos de organização e tem realmente sido a pessoa que tem levado este ciclo avante, sempre com o seu empenho e agora já a sua amizade com a Biblioteca de Alcântara. E o tema de hoje, como vos dizia, é um tema muito caro. O Carlos falará com certeza um pouco sobre isso. Queria agradecer também ao Filipe Santos e ao José Lousa que tão generosamente aceitaram este convite para estarmos aqui reunidos e desejo-vos uma excelente sessão. Carlos, muito obrigada. Passo-te agora a palavra. Obrigado, Ana. Saudações a todos. Bem-vindos a mais uma tertúlia Cidadãos, Cidadãs e Cidadania, que hoje será sobre associativismo, intervenção cívica e cidadania. Não existe cidadania sem movimento associativo dinâmico. Conforme as épocas estão sucedendo, o associativismo assume diferentes tendências e linhas de força. Como está hoje o associativismo? Como é que ele intervém na sociedade? Como interage com ela, com os poderes públicos e como influencia as políticas, o nosso presente e o nosso futuro? Quais as forças e as fraquezas do associativismo hoje em dia? Qual o papel das associações e do associativismo atualmente? A multiplicação das associações corresponde a uma maior intervenção cívica. Hoje temos connosco dois intervenientes em associações desde há dezenas de anos. Saberão, portanto, dizer-nos quais as diferenças entre o associativismo de antes de 1974 e hoje. Saberão dizer-nos quais os grandes desafios do associativismo atual. É isso que esperamos deles hoje e eles são Filipe Santos, fundador e presidente da Associação Projeto Alcântara, Associação de Luta contra a Exclusão Social Psicoclínico. Porque ele é hoje um dos nossos convidados. Será preciso dizer que quando este conceito desta tertúlia foi desenhado, apesar de ela esta tertúlia está sediada na Biblioteca Municipal de Alcântara. Esta tertúlia não ficaria circunscrita a problemáticas e a questões desta freguesia. Teria um âmbito mais geral, nacional ou até por vezes para lá das fronteiras portuguesas, como já tivemos acerca da América, e agora. Mas, Filipe Santos falar-nos-á ao fim e ao cabo do projeto que encabeça desde o primeiro momento, que é o projeto Alcântara, e falar-nos-á disso ao fim e ao cabo como se fosse um estudo de caso. Como é que este caso de sucesso, esta intervenção associativa de sucesso, que lições
podemos extrair dela e, inclusivamente, como é que pode ser como é que estas lições poderão ser levadas para outros âmbitos e outros pontos que não só Alcântara. José Lousa. O José Lousa é membro do Conselho Executivo da Confederação Portuguesa das Associações de Defesa do Ambiente, membro da Comissão Coordenadora do Movimento Ibérico Antinuclear, presidente do Conselho Deliberativo do Movimento Protege e presidente da Ecocartaz. Evidentemente que há aqui uma base comum, que é a ecologia, e faz exatamente agora, este ano, 50 anos, que o José Lousa, que eu conheci também em 1971, e foi com ele que eu despertei para a ecologia. Portanto, ele tem um longo passado de intervenção no campo da ecologia. Infelizmente, estas questões ecológicas são cada vez mais prementes, infelizmente. E ele falar-nos-á da sua intervenção associativa neste âmbito, e não só, porque José Lousa foi também presidente, ele dir-nos-á se eu estou a dizer isto exatamente como foi, mas penso que era a Federação ou Confederação de Artesanato, bom, ele nos dirá, mas ele não interveio só ao longo destes anos todos no âmbito da ecologia. Então, qualquer um deles, tanto o Filipe como o José Lousa, são caros amigos, são meus caros amigos desde há muito, e, portanto, conheço bem o percurso deles e nós ficaremos também a par e do que esse percurso nos poderá ensinar. José Lousa, tu tens a palavra, podes começar. Cá estou eu. Ora bem, começo por, como é da praxe, agradecer à Biblioteca da Alcântara, agradecer a ti, Carlos, por me terem convidado para um tema que é não só caro, como tem sido a minha vida ao longo de 60 anos. Portanto, dito isto, a propósito de questões de currículo, a Federação não era a Confederação, era a Federação Portuguesa de Artes e Ofícios, que por si só a sua história, a história da sua criação, mereceria uma longa e longuíssima conversa, porque é uma história de muitos insucessos e de um sucesso que vai finalmente também cifrar-se por um insucesso final, com certeza. Mas, e além disso, não foi presidente, porque nós não tínhamos essa figura. Teve que se arranjar uma manobra para assinar os papéis e, portanto, a certa altura eu assinava como coordenador-geral, pura e simplesmente. Mas éramos a direção da federação, éramos todos iguais. Posto isto, entro no que aqui nos trouxe. Eu, assim, em forma de introdução, iria dizer o seguinte: é que o associativismo, enquanto que representação da sociedade civil, é uma componente imprescindível e necessária da vida em sociedade. Os cidadãos não podem reduzir a sua atividade física a serem meros eleitores. Aliás, eles são cada vez menos. Os cidadãos estão de ser elementos ativos da construção, do aprofundamento, da transformação e, claro está, da manutenção da vida democrática das sociedades. Essa vida precisa da intervenção de muitas e variadas vozes, precisa de existência de espaços de intervenção, como este em que estamos hoje, de debate e de debate sobre todos os aspectos da vida em sociedade. Este é o papel fundamental das associações livres, constituídas por cidadãos livres,
que são os interlocutores naturais da sociedade civil. Dizendo isto, está anunciada a cor, e, portanto, eu ia fazer uma pequena resenha histórica, tentando ser o mais rápido possível, sobre a história de isto, do que é isto, associativismo, associações, porque isto ao longo do tempo teve várias formas, etc., mas o essencial é sempre que há um conjunto de pessoas que se unem com um fim específico. Começando pela pré-história, podemos dizer que um grupo de caçadores, sejam eles o homem de Neandertal ou o homem sapiens, quando vão caçar o auroch ou o mamute, são nem mais nem menos que uma associação, são uma associação. E aqui permite-me introduzir a metáfora que eu considero a metáfora da chita. Nós podemos reparar que a chita é perfeita. Quando a chita caça, é de uma perfeição total, pelo menos estética. A chita pode falhar, pode não caçar, mas de facto a chita é perfeita. A chita falha, e a seguir, no próximo ataque, ela vai proceder exatamente da mesma maneira. O nosso grupo de caçadores do Paleolítico não fará isto. Ele vai à noite, ele falhou, não caçou o auroch, mas vai à volta da fogueira discutir com os seus pares porque é que falharam, como é que vão fazer da próxima vez, etc. Ocasionalmente, na próxima vez, a nova estratégia vai ter sucesso. E é esta capacidade que em grande medida fez o homem o que nós somos. Portanto, na Grécia Antiga já existem os ginásios e as palestras, é muito importante, as palestras são agremiações de cultura em que a música prepondera. Na Roma Antiga aparecem as colégia. O meu latim talvez não seja de primeira água, que são nem mais nem menos que organizações de ofícios. Vamos avançando até a Idade Média, temos as irmandades ligadas à igreja, temos as corporações de ofícios, com mestres e aprendizes numa primeira fase, e que se irão diferenciar mais tarde, e temos, evidentemente, temos que referir as ordens militares. Avançando mais rapidamente, para o século XIX e para o nosso país, na segunda metade do século XIX, vamos assistir ao aparecimento de associações profissionais, especialmente de operários, que mais tarde, estas associações mais tarde originarão os sindicatos. E vão aparecer também associações de patrões, etc. Isso, como era evidente. Entre estas, temos a considerar as sociedades mutualistas e de resistência, que surgem a partir de 1952. As primeiras são as dos tipógrafos, a dos pedreiros e carpinteiros em Lisboa, e em 1953 a Associação Fraternal dos Artistas em Vila Franca. E surge também em 53, eu aqui sofrendo da minha cábula, a Sociedade de Socorros dos Operários do Porto. Até esta altura, por volta de meados da década de 70, são criadas 24 sociedades mutualistas em Lisboa, 15 no Porto e 22 no resto do país. Um facto curioso é que em todo o país existiam 21 associações fraternais de artistas. É interessante verificar isso. Temos que também citar, porque é importante, a Fraternidade Operária, que aparece finais de 71 e início de 72,
no momento exato, para canalizar a dispersão dos operários das velhas associações, tarefa que, aliás, realizou com grande êxito, graças à posição sempre favorável que assumiu em relação ao movimento de greves. Eu aqui sigo pura e simplesmente Carlos da Fonseca, num livro do qual falarei lá mais para o fim. A fraternidade operária afirma, por volta de 73, afirma ter 30 mil filiados, e isto é afirmado, à Primeira Internacional, à Associação Internacional de Trabalhadores, mas isso não me parece exagerado. Tem, no entanto, federadas mais de 20 associações. Na fraternidade operária, é evidente que a influência da Primeira Internacional é incontestável. Facto disso, o Paulo Lafargue, genro do Karl Marx, permanece em Lisboa de julho a agosto de 72, mas não é certo que tenha tido uma influência ideológica determinante. A partir daqui, a história complica-se, porque o republicanismo vai, de facto, baralhar os dados entre as tendências aliancistas, quer dizer, bakuninistas, e marxistas, por outro lado, internacionalistas. Isto fica tudo muito baralhado e muitas destas associações vão perecer, outras vão continuar, etc. Aliás, a voz do operário, se a minha memória não me engana, ela é originada na mutualidade dos tipógrafos, salvo erro. Isso é uma associação que ainda existe hoje. No século XX, já em pleno século XX, nos anos que antecedem a implantação da República e durante a Primeira República, vão surgir imensas associações de cultura, e essas desempenham um papel importante no combate ao analfabetismo, associações de recreio, clubes desportivos, etc., que desempenham não só um papel importante, eu diria mesmo um papel ímpar em relação na questão da cultura, mas como também de combate à monarquia. Eu aqui fazia um pequeno parênteses para contar um pequeno facto do que se passou comigo. Em 2010, quando se comemorava-se o centenário de implantação da República, acontece que aqui no meu concelho, no Cartaz, não se via ninguém a tentar fazer, a Câmara não se mexia, etc. A minha associação, a Ecocartaz, e uma outra associação cultural, por acaso da qual também era fundador, mas que hoje desapareceu, decidimos fazer uma exposição sobre o centenário da República. Isto permitiu-nos o seguinte, a mim, sobretudo, conhecer muito sobre aquele período. Tivemos muito pouco tempo para preparar a exposição, vasculhámos alguns sótãos para arranjar fotografias da época, dos avós, dos donos dos sótãos, mas enfim, lá se conseguiu fazer a exposição. E essa exposição permitiu-nos aperceber da importância das associações que foram criadas nessa altura. Aliás, o Cartaz era um conselho republicano. Há uma história curiosa à volta disto. João Franco, né, o intendente, entre comas, do reino à época, decide que a Lesíria não era terreno para a vinha. E, portanto, acabar com a vinha na Lesíria. Verdade seja dito que João Franco tinha razão, isto é meio a entender. Mas a verdade é que isto pôs contra a monarquia, não só o João Franco, não só
não só os proprietários agrícolas, como os operários, agrícolas, etc. Assim, desta maneira singela, o cartaz torna-se um Conselho Republicano. Aliás, o deputado da zona era sempre republicano, etc., tudo isso. Portanto, e isto permite a criação de imensas associações, algumas das quais ainda vivem hoje em dia, que resistiram ao período do fascismo, sociedades filarmónicas, o Ateneu Artístico Cartaxense, etc., etc. Durante o fascismo, é evidentemente que todas estas associações vão conhecer imensas dificuldades. Como é evidente também, para o regime estes espaços de vida democrática eram um verdadeiro veneno. E, portanto, muitas não resistiram. É até quase um milagre como tantas escaparam. Para ser uma ideia das dificuldades, basta dizer que durante o salazarismo, os dirigentes eleitos democraticamente pelos cidadãos nas suas associações tinham de ser homologados pelo governo. É evidente, se não fossem homologados, a associação ia correr bastante riscos. Além disso, um exemplo da asfixia de associações que eram muito importantes, que vinham da época anterior, que eram as associações de recreio, o regime criou a FNAT, aquela Associação Federação Nacional para a Alegria no Trabalho, com o objetivo, claro, de amordaçar o associativismo recreativo. E tudo isto, havia muito para dizer sobre isto, mas eu estou a sobrevoar rapidamente. Em 1960, marca para mim o início da minha vida associativa. Aqui, eu queria fazer um pequeno parênteses para prestar homenagem à minha associação. À minha associação, que é a Associação de Estudantes do Instituto Superior Técnico, onde muito aprendi sobre democracia, sobre solidariedade, como saber perder e também a como ser humilde quando se ganha. Em meu entender, a Associação de Estudantes do Técnico nessa altura era um modelo de democraticidade. A própria direção não era eleita numa lista fechada. O presidente era eleito em voto secreto, por todos os estudantes. O vice-presidente era eleito em Assembleia Geral, o segundo vice-presidente era eleito na Junta de Delegados, um organismo que tinha um representante de cada ano, de cada curso, portanto era um organismo colegial bastante alargado e de grande importância na vida do Instituto. Eu sempre me agradou, e além disso, para completar os órgãos diretivos, a direção neste caso, cada um dos eleitos, o presidente e os vice-presidentes, arrastavam consigo os outros membros da direção. O presidente nomeava o tesoureiro, o outro secretário, o outro um vogal, etc. Era assim. Eu tentei transplantar, enfim, tendo em linha de conta o contexto, para uma associação que se criou em 1982, se a memória não me traiçoa, foi a Associação de Artesãos do Algarve. É preciso dizer que eu na altura tinha regressado há pouco tempo de França e era ceramista. Para a Associação de Artesãos do Algarve, tentou-se arranjar algo à volta deste modelo da Associação de Estudantes do Técnico e funcionou bem.
funcionou bem, até determinada altura. Isto é sempre assim, quando o núcleo duro desaparece por uma razão qualquer, é evidente que as coisas começam a deslizar. Tu, Carlos, falaste há pouco na Federação de Artes e Ofícios, também transplantámos para a Federação este modelo. Nós nunca sabíamos, eram as associações em cada região do país que elegiam os seus membros para os órgãos diretivos da Federação. Portanto, nós nunca sabíamos com quem íamos estar na direção, embora eu, pela minha parte, tivesse sempre a minha eleição garantida no Algarve. Mas isso é porque na altura só havia duas associações do Algarve e, portanto, estes modelos são interessantes do ponto de vista da organização, porque e fazem receber um aspecto, é a busca de democracia interna das associações. Voltando ligeiramente atrás, saltando o meu parênteses, voltava às associações de estudantes, que foi aquelas em que iniciei a minha vida associativa. Elas irão desempenhar, sob muitos aspectos, um papel relevante na luta antifascista, sobretudo a partir de 1962. O ministro, cujo nome já foi esquecido há muito tempo, decide proibir o Dia do Estudante, que era um invento com muito pouco intuito subversivo, eram umas festarolas, uma jantarada e pouco mais do que isso, mas o ministro achou que o Dia dos Estudantes era subversivo, decide proibi-lo, faz invadir a cidade universitária pela polícia de choque, no Campo Grande, nessa noite no Campo Grande, inúmeros estudantes são matraqueados, resultado deste extraordinário disparate, segue-se uma greve de 100 dias. Eu peço desculpa, não devia dizer greve, na altura chamava-se luta académica, porque a palavra léxico estava proibida, estava banida do léxico salazarista. Seguiram-se o fecho das associações. Aliás, muitas já não existiam, algumas já não existiam na época, que era o caso da Faculdade de Medicina e da Faculdade de Letras. É evidente que muitos estudantes, a partir de março de 62, viraram antifascistas declarados. Não esquecer também que, dado importante, claro, que a guerra colonial também já tinha começado. Quando a comemoração dos 50 anos do Dia do Estudante de 62, Jorge Sampaio, que era à época o secretário-geral da Federação das Associações de Lisboa, que não se chamava Federação, Federação era outro dos termos que não existiam, afirmou que março de 62 assinala o início do fim do fascismo. Provavelmente o Jorge Sampaio tinha razão. Falo disto com uma intenção, é que as associações de estudantes passaram a assumir o seu mais nobre objetivo, a luta contra um regime de opressão e de aniquilamento dos mais elementares direitos. Após o 25 de Abril, o movimento associativo irá florescer, não só irão aparecer novas associações, como as que aquelas que subsistiram irão viver um novo fogo. Lembras-te, Carlos, do dia 16 de maio? No dia 16 de maio, à noite, encontrámos-nos a fundar o movimento ecologista português
já há muito desaparecido, mas foi mais uma daquelas associações que foram criadas logo a seguir ao 25 de Abril. No presente, o associativismo está em crise. Isto não vale a pena escondermos a verdade, porque ela é evidente. Portugal tem o mais baixo índice de participação da Europa. Segundo um estudo de José Manuel Leite Macedo, em 1990, 66% dos portugueses declaravam não pertencer a nenhuma associação. Este número, em 2008, aumenta para 84%. Quer dizer que em 2008, apenas 16% dos portugueses declaravam pertencer a uma associação. Isto, pertencer a uma associação, não quer dizer muito, porque uma coisa é assinar uma ficha de sócio numa associação, outra coisa é trabalhar no movimento associativo. Aliás, há alguns anos, três ou quatro anos, a Confederação das Associações de Defesa do Ambiente, com outros organismos, organizou um seminário sobre associativismo. Alguém, que eu esqueci o nome, por acaso até procurei algo, se encontrava as notas que teria tirado durante esse seminário, não as encontrei, como é evidente, mas essa pessoa que tinha efetuado um estudo transmitia um dado interessante. Dizia ele que até determinada altura, creio que 2000 e pouco, estava-se a assistir a uma diminuição do número de associações e do número de ativistas. E que, de repente, por volta de 2010, assiste-se a um aumento das associações, mas a diminuição de ativistas continuava. Isto parece paradoxal, mas obrigaria-nos a uma reflexão mais apurada. É claro que, se a crise do associativismo não for ultrapassada, isto considerará o agravamento de alguns dos aspectos mais nefastos do mundo atual. O individualismo é um deles, a diminuição da solidariedade e da democraticidade, o aumento das desigualdades e a consolidação dos privilégios, a descrença das atividades e a descrença nas atividades políticas. Tudo isto o exprime Sandra Lima Coelho num estudo sobre uma associação de comércio justo, mas afirma também, numa espécie de nota de esperança e otimismo, que há quem diga que as associações voluntárias irão natural e inevitavelmente curar as democracias modernas dos seus problemas mais urgentes. Oxalá que estes alguém tenham razão, mas a verdade é que os critérios economicistas implacáveis na era do hipercapitalismo estão a jugular o movimento associativo. Para mim, não restam dúvidas sobre esse fato. As associações sofrem de uma gritante falta de meios, hoje em dia, de condições para atuar, mas, sobretudo, não são reconhecidas, este é o ponto importante, não são reconhecidas pela sua importância social, cultural, política e até económica. Numa coluna de opinião que eu cacei alguns dias pela internet, Luís Pereira afirma: a falta de abertura por parte dos vários agentes políticos para envolver as associações nos processos de decisão é uma das marcas da debilidade da nossa democracia. Mais adiante, escreve ainda: com exceção da área do ambiente, o movimento associativo em Portugal tem pouca capacidade de condicionar o debate político,
as decisões que isso produzem e muito menos a produção de legislação. Acho que ele aqui não conhece bem o meio. Na realidade, as associações ecologistas não têm tanta influência como ele quer fazer crer. Vou enunciar alguns problemas, outros problemas que afetam hoje em dia as associações, rapidamente. Um deles é algo que acho quase escandaloso. A verdade é, são os partidos. Os partidos têm o mau hábito de procurar tornar as associações uma correia de transmissão. Isto observa-se particularmente a nível autárquico. E depois isto tudo vai bater noutras questões, que é a questão dos subsídios para as associações amigas, as outras ficam de fora, etc, etc. É uma barafunda. Outro problema que afeta naturalmente atualmente as associações é a tendência a mascarar-se em empresas, recorrendo com frequência à subsídio ou dependência. Isto distorce completamente o seu papel e torna as presas fáceis de todos os tipos de poder. Eu poderia citar exemplos quase infindáveis deste facto. Outro fenómeno interessante, outro fenómeno interessante é neste momento o aparecimento, sobretudo na área ecologista, de associações informais. Os grupos constituem-se, definem as suas regras próprias, etc., mas já não estão interessados em ter um estatuto jurídico. Provavelmente muitas até não querem gastar dinheiro com notário, por isso isto já serve, e há muitas, neste momento há muitas, em todos os aspectos, plataformas, um grande número de associações. Enquanto a Confederação tem 27 associações filiadas, grupos informais, se calhar há tantos como estas. Se calhar estou a exagerar, se calhar não, mas não se sabe ao certo. Zé, desculpa, atenção ao tempo. Estou a acabar, né? Estou a acabar. E é neste momento. É quando nós mais precisamos do movimento associativo, que ele está em crise. Neste mundo em que campeiam as desigualdades e desigualdades inimagináveis, que os fascismos espreitam e problemas impensáveis ameaçam a nossa sobrevivência, nós precisamos mais do que nunca das associações. Eu queria deixar aqui só dois dados para terminar, que eu considero importantes, que é que em 2020, isto para fazer sobressair a importância das associações, porque praticamente, se não forem as associações, quem é que vai falar nisto? Quem é que vai pôr estes factos em evidência? Mas eu dizia eu que em 2020 a massa antrópica, quer dizer, tudo o que é construções feitas pelo homem, ultrapassaram a biomassa. A biomassa quer isto dizer que a massa antrópica equivale a 1.154 gigatoneladas. Para quem não perceba muito bem o que é uma gigatonelada, é 10 elevado à nona, portanto, mil milhões de toneladas, né? E a biomassa apenas 1.090 gigatoneladas. Entre estes números, alguns engraçados, os plásticos são já o dobro dos animais, 8 para 4. O betão equivale a 549 gigatoneladas, praticamente 2/3 da massa dos vegetais.
Isto é extremamente importante, se tivermos em conta a nossa própria sobrevivência, a biodiversidade, etc. Quanto ao aquecimento global, outro dos grandes problemas, que já não é só o problema da descarbonização, não é o problema do CO2, há outras questões, há outros agentes de efeito de estufa extremamente importantes, como o metano, que se liberta do permafrost, portanto, das zonas árticas. O permafrost é considerado aquela zona de pedras, gelo, etc., que retém milhões de toneladas de metano e que neste momento o degelo está a se efetuar e este metano vai para a atmosfera. E com o metano a coisa pia mais fino. Aí entramos no desconhecido. Além disso, há também um outro agente, que é o protóxido de azoto, o N2O, que só nos últimos 40 anos conheceu um acréscimo de 30%, derivado da agricultura, sobretudo, da indústria química, das lixeiras selvagens, etc., etc. Além disso, para terminar, eu queria lembrar a todos, que não tem muito a ver, não tem provavelmente a ver connosco, provavelmente tem tudo a ver connosco, é que hoje é uma efeméride, hoje cumprem-se 35 anos do acidente de Chernobyl. E o acidente de Chernobyl devia nos obrigar a uma profunda reflexão. O país mais atingido foi provavelmente a Bielorrússia, pelo menos em percentagem de território. E é interessante recordar isso, porque a Bielorrússia parece muito connosco. Parece muito connosco porque tem 10 milhões de habitantes, não tem centrais nucleares, e a sua zona mais atingida foram zonas de importância agrícola determinante. E nós temos dois reatores em Almaraz, velhos como tudo, e que ameaçam, sobretudo, a bacia do Tejo. Acabei, Carlos. Ok, Zé, obrigado. Tu falaste das associações de estudantes, que foram, de facto, fundamentais. E quando tu começaste a falar disso, eu comecei aqui a abrir umas gavetas, estou sentado na minha secretária, e este era um símbolo que era muito usado na propaganda das associações de estudantes, que... Desculpa, esse foi o símbolo... Foi o símbolo utilizado no cartaz do dia dos estudantes de 62. Exatamente. E depois... que ele acusava de ser um símbolo subversivo, que por acaso aparecia também numa organização, que era a União Internacional de Estudantes, portanto, mais virada a leste, e daí ser um símbolo subversivo. E o que é que queria dizer este entrelaçar esta corda? Bom, está aqui, este já não é de 1962, isto deve ser talvez 68 ou 69, provavelmente 69. Penso que é na crise de 69, porque, como diz aqui, solidariedade com a luta dos estudantes de Coimbra e do ISCSPU. Bom, ISCSPU era uma escola superior aqui, a Instituto, aliás, aqui em Lisboa, na Junqueira, curiosamente era na Junqueira. E depois, aqui das gavetas, no meio disto tudo, surgiu isto também, que era o meu cartão da CPA-LL. O que era isto? Era a Comissão para a Associação de Estudantes do Ensino Liceal de Lisboa. Sim. E pronto, evidentemente tudo isto era ilegal. Nós não dizíamos que era ilegal, nós dizíamos que era alegal. Porque não estava proibido, porque também não existia, não é? Eram as tais associações informais, como tu dizias, porque evidentemente nós não podíamos registar notarialmente uma coisa destas, nunca seria aprovada, portanto, problema resolvido, era alegal. Okay. Aliás,
Aliás, a pró-associação dos liceus surge logo a seguir a 62, o dia de 62, provavelmente no ano letivo de 62-63, e reunia normalmente, evidentemente, na Associação do Técnico, que remédio. Eu conheci muito das pessoas que passaram pela Associação do Liceu, o Fernando Rosa, o Filipe Rosas, sei lá, um não acabar de pessoas. Bom, eles vão entrar para a faculdade nos anos seguintes, portanto, vamos todos encontrar. Muito bem. Zé, eu vou pedir-te o que pedirei depois também ao Filipe, mas que tu rapidamente nos recomendes um, dois, três livros que expliquem, que enquadrem, que ilustrem o associativismo. Depois pedirei ao Filipe exatamente o mesmo. Ora, para começar, eu proponho um livro. Curiosamente, os livros que eu vou propor são todos de 1973. Foi um acaso. Enfim, que é um livro de Carlos da Fonseca, intitulado A Origem da Primeira Internacional em Lisboa. Foi editado pela editorial Estampa. Eu não sei, provavelmente é difícil encontrar este livro, mas este livro dá-nos uma visão primeira, quanto a mim, uma visão primeira, visto que ficam muitos problemas por esclarecer, sobre o que foi a fraternidade operária, as sociedades mutualistas, etc, etc. E as suas relações entre as diversas tendências. Mas, quanto a mim, não resolve, longe de resolver a questão, é preciso trabalhar muito. Eu não conheço, eu a única coisa que consegui encontrar para me preparar um pouco para esta sessão foram teses, uma ou outra tese, também não são muitas, de mestrado, normalmente focadas numa associação. E, portanto, eu acho que há muito trabalho a fazer nesta área. O segundo livro, que quanto a mim é fundamental, visto que isto é o coração do movimento associativo, eu não sei se o livro está traduzido em português, eu creio que sim. Se não está, é uma grave falta dos editores portugueses, que é um livro do Ivan Illich, de 73, A Convivialidade. Eu permitia-me ainda, com muitas reservas, porque isto é ao fim e ao cabo dedicado aos amantes da ficção científica, uma saga, que é a saga Dune, de Frank Herbert, que aliás foi feito um filme péssimo, não tem nada a ver com o livro, quanto a mim. A saga são 6 volumes, e lá pelo meio tem muitas ideias, tem muita coisa que tem a ver com este tema. Evidentemente que isto se passa a nível galáctico, mas isso é ficção científica, pura e simplesmente. Bom, enfim, o nível galáctico também se pode reduzir à nossa aldeia, e vice-versa. Ok, obrigado, Zé. Filipe, somos todos ouvidos. Tens que pôr o som. Ligar o microfone. Filipe, tens que ligar o microfone. Filipe, estás a ouvir-me? Tens de ligar o microfone. Eu estou a falar? Ele está a falar. Ele deve estar a falar, não? Pois está. Eu não o vejo aqui. Ah, está agora. Ok. Acho que já está.
Então vá. Mas não fui eu que desliguei. Ok. Isto, como estamos a falar do associativismo, eventualmente haverá alguém que não gosta de associativismo, não é? Também dá. Agradeço em meu nome e em nome do Projeto Alcântara o convite. Gostei imenso do orador que me antecedeu e que me fez lembrar muita coisa do meu passado, porque era natural. Eu penso que o Golzo também vai pensar, talvez no mesmo estilo, que era muito natural que há 70 anos atrás, 60 anos atrás, nós nos tentássemos organizar em conjunto com aqueles que estavam interessados no mesmo tema, porque era a única possibilidade que tínhamos de que as coisas acontecessem. Hoje há muita coisa que já se compra feita, e é assim a vida. Pronto, ainda bem, talvez. Mas eu não sei se foi intencional a data deste encontro, desta tertúlia, porque me senti projetado para uma situação que é a de que há uns anos atrás, no dia de ontem, se não acontecesse o dia de ontem, nós não podíamos estar aqui a falar. E foi engraçado, a coincidência de que tivesse acontecido agora. No tempo de fascismo era muito difícil falar sobre isto. Eu também fui membro do cineclubes e coisas do género, porque não sei, eu comecei a organizar-me com 15 anos, 16 anos, decidimos juntarmos na aldeia 20 ou 30 interessados e constituímos um grupo de futebol. Comprámos equipamentos, comprámos as botas, comprámos aquelas coisas todas e tínhamos uma necessidade de mostrar que tínhamos capacidade de organização e conseguimos até ganhar ao Clube da Terra, que era federado. Nós não fomos federados. Aquilo era o máximo para nós. Mas pronto, isto já foi há uns anos atrás, agora não vos quero estar a levar para tão longe, porque há coisas mais recentes e que necessitam talvez do nosso apoio enquanto interessados no associativismo. Eu e o Carlos Ventura somos cooperadores da Padaria do Povo, acabamos por estar envolvidos ainda hoje em muita coisa que com grandes dificuldades lá vai continuando em frente. Mas agora iria talvez contar-vos, não sei se toda a gente conhece o Projeto Alcântara, que está aqui na Avenida de Ceuta, que recebeu a população que foi realojada vinda do ex-Casal Ventoso, e a associação chegou primeiro do que os residentes. Mas agora talvez contar-vos um bocadinho de como é que isto tudo acabou por estar relacionado. Eu, mais alguns amigos, alguns professores do ISCSP, e possivelmente esse ISCSP é capaz de ser o ISCSP, não é? Mais recente. Sim. Filipe, desculpa. ISCSP queria dizer Política Ultramarina, o que evidentemente deixou de acontecer depois de 25 de abril. Portanto, isso caiu. Também acabou por acontecer ontem, há 47 anos atrás. Está bem. E então, esses amigos professores, o Zé Zaluar, o Henriques, Jorge Cabral, etc. Uma série de professores muito, muito, muito interessantes, muito competentes, que estivemos aqui a trabalhar num fórum em Alcântara, que se chamava Fórum Cultural de Alcântara, que tinha uma empresa, a Vivaldi, que eu dirigia. Nessa parceria, a Junta de Freguesia e a Escola Superior de Polícia. Foi feito
vários, no auditório foi feito vários eventos muito interessantes, a discussão de vários problemas que eram prementes na altura. Lembro, por exemplo, com o Zé Magalhães, um que se chamava Internet na Polícia, Polícias na Internet, foi muito engraçado, porque a polícia também começou a visualizar a problemática de uma outra forma, porque os oradores, não só o Zé Magalhães, mas outros, eram muito competentes. Bom, mas onde é que nós nos reuníamos? Reuníamos numa sala cedida pela Junta de Freguesia de Alcântara. Era ali que preparávamos as sessões, como esta que está aqui a acontecer. Não digo que seja na Junta, mas era ali que juntavam alguns interesses em pôr as coisas a funcionar e pôr, colocar as pessoas a discutir. Entretanto, já não sei se fui eu, se foi outro qualquer, verificou que tinha aberto um programa que se chamava Leonardo da Vinci. Não tem nada a ver com o Leonardo da Vinci de hoje, nem aquele que já morreu há muito tempo. O programa ficou completamente diferente. Hoje é mais para a circulação de alunos, de estudantes, e naquela altura era mais para a intervenção junto das comunidades com problemáticas associadas. E então, o que nós fizemos foi criar uma candidatura denominada Mediadores para a Cidadania, e juntou-se a este grupo de Portugal, porque tinha que ser com parcerias internacionais, a República Checa, a Irlanda, a Itália, uma coisa muito interessante, até para nos juntarmos e procurarmos até vencer algumas barreiras que são sempre criadas com estas dificuldades que são inerentes às candidaturas. Fizemos a candidatura estava para nós muito interessante, mas não passou, quer dizer que do outro lado não havia interesse nenhum, não acharam interessante, seja o que for. Durante esta conversa, estava quase a acontecer o realojamento do Casal Ventoso. E o presidente da junta anterior, José Pinho, que mora aqui também em Alcântara, achou muito interessante e falou no gabinete de reconversão do Casal Ventoso neste grupo que estava aqui a trabalhar. E como o gabinete de reconversão do Casal Ventoso não tinha ninguém no terreno que pudesse acolher aquela massa da primeira fase do realojamento, as pessoas vieram à volta de 600, 700 pessoas do Casal Ventoso de baixo para o bairro do Cabrinha. Então, pediram ao presidente José Godinho que falasse connosco e que delegássemos a alguém que falasse com o gabinete de reconversão do Casal Ventoso. Lá fomos, fui eu, e foi o Hernández, um chileno que estava cá exilado, a conversar com o gabinete e com o presidente José Godinho. Estivemos a conversar e eles verificaram o interesse de se colocar no terreno aquela candidatura. Pronto, com algumas alterações, mas colocaram em terreno e viram a disponibilidade que tínhamos nós de estar no terreno a receber as pessoas e dar alguma orientação às pessoas. Até porque as pessoas vinham de uma habitação na horizontal e iriam ficar em condomínios na vertical, o que traz toda a diferença, porque as relações de vizinhança são completamente diferentes. Eu lembro-me que, por exemplo, a Aldeia da Luz, com Moita Flores, não era? Penso que era Moita Flores, o grupo de Moita Flores, foram e trabalharam este tipo de problemáticas, embora ali não existisse em altura, mas existia a questão da deslocação do cemitério, dos corpos e tal. Estas coisas de realojamento é sempre muito complicado. O professor Luís Capucha dizia que o realojamento não é a mesma coisa que cortar um tecido, ou seja, o que for, e cozer de novo.
não funciona. É preciso ter mais atenção, mais cuidado, mais atenção com a pessoa e não só com o edificado, etc, etc. Foi muito importante. Aprendi imenso nesta situação. O presidente José Godinho reuniu connosco, tratámos de ver qual a possibilidade do grupo intervir e acompanhar a parte que dizia respeito à Alcântara, porque o bairro do Cabrinha é da freguesia da Alcântara, os outros bairros não são da freguesia da Alcântara. E, portanto, como presidente da junta de freguesia, queria também que as coisas se resolvessem com muita atenção, com muito cuidado. E aí o grupo inicial desfez-se, porque houve uma série de interessados na candidatura que não podiam, porque também não tinham tempo, acompanhar este processo no Cabrinha, e ficámos mais reduzidos e fomos então para o Cabrinha. O presidente José Godinho foi fantástico, esteve sempre connosco, sempre a apoiar, sempre a vencer as dificuldades, não é? Ajudar-nos a vencer as dificuldades, e recebemos o pessoal. Nós chegámos em outubro de 1998, começámos a instalar o projeto nas instalações que nos deram, ajudámos a instalar o gabinete apocal da Câmara e em final de janeiro, princípio de fevereiro, portanto nessa fase, os residentes do Casal Ventoso de Baixo foram efetivamente instalados. E foi assim que se deu o processo de acolhimento da população do Casal Ventoso. Entregávamos as chaves às pessoas, explicávamos como é que funcionava os elevadores, como é que funcionava toda a orgânica do condomínio, etc, etc. E verificámos a dificuldade que é termos um grande interesse pela habitação e não conhecermos como é que são as regras de funcionamento da habitação. Mas nós conseguimos estar com a Câmara, com a Junta e com o Gabinete de Reconversão nesse trabalho. Não foi um trabalho nada fácil. Nós tínhamos animadores, psicólogos, assistentes sociais, uma vasta equipa de acolhimento. Como tínhamos que tratar tudo, desde as férias para as criancinhas, ao acompanhamento aos mais idosos, ao tratar da questão do emprego para os ativos, a necessidade de alterar o cartão de eleitor, a relação com a nova junta, com o centro de saúde, com tudo isto. E formámos esta equipa, não é uma associação como com os seus sócios, com o seu trabalho diário, mas no fundo era uma associação de prestação de serviços, porque o que nós fazíamos era, é preciso um técnico de psicologia, tínhamos um psicólogo, é preciso um técnico para o serviço social, nós tínhamos, e ainda hoje funcionamos assim. Mas era uma equipa tão grande que o próprio gabinete de reconversão acabou por nos levar a associarmos de outra forma. Nós estávamos como um grupo informal e em junho, julho de 1999, o gabinete de reconversão colocou-nos a questão: epá, isto era muito mais interessante a vocês organizarem-se juridicamente. Então, nós decidimos formalizarmos e constituir a associação em agosto de 1999.
O primeiro presidente foi o presidente da Junta, o José Godinho, José Neves Godinho, e foi fantástico, porque se não fosse aquele o presidente, não estaríamos com certeza hoje aqui a conversar, porque as dificuldades foram tantas, criaram tanto problema. A própria mudança que se assistiu um pouco mais tarde, da alteração do Dr. João Soares para o Dr. Santana Lopes, complicou completamente a apreciação que os políticos faziam da associação que ali estava. E isto é um bocado de apoio, que não precisa, mas pronto, apoio ao que disse o Lozan, estou para aqui já a trocar o nome, em relação àquilo que os políticos muitas vezes pretendem fazer com as associações. A associação está a funcionar bem, é um exemplo na cidade, na freguesia, na aldeia, seja o que for, então vamos cair em cima e tentar trazê-las para o nosso lado. Quando as associações não têm que ser trazidas para o lado deste, nem para o lado daquele. Está a fazer um serviço, um ótimo serviço, então deve continuar como está, não tem que ter bandeiras políticas, não. Pronto, cada um fará como entende. E nós temos 20 anos de trabalho, mas temos aqui uma grande parte de sofrimento. Nós gostaríamos de que isto tivesse sido linear, não foi, isto também nos ajudou a crescer, mas nós tínhamos sempre a preocupação de querermos fazer bem, de querermos melhorar, ajudar a melhorar a qualidade de vida das pessoas, de sermos uma referência quer nos bairros, porque entretanto depois começámos a trabalhar, dois anos depois, a trabalhar no bairro do Loureiro, porque a segunda fase do relojamento foi feita, e depois no Ceuta Sul. Portanto, acabámos por ir crescendo em trabalho, crescendo em interesse e crescendo nos olhares das pessoas. Nós fizemos muita coisa interessante, foi possível porque nos associámos com aquela escolha também, no fundo, de ir ao encontro das pessoas que nos interessavam para determinada área de intervenção, e depois era fácil aglutinar essa gente na própria associação. Nós sempre nos preocupávamos com a questão da igualdade de género, porque, para terem uma ideia, nós temos um núcleo de fundadores, são 32, e depois, em dezembro de 2006, entraram mais 40. E é engraçado ver que 54% são homens e 46% são mulheres. Portanto, houve uma preocupação de reconhecimento do trabalho feminino, do trabalho científico e outros, e da igualdade. Não faz sentido que não estejamos a trabalhar todos em conjunto. O projeto Alcântara hoje tem uma intervenção muito grande com as crianças. Temos tido projetos há 12, 14 anos no âmbito do programa Escolhas, e intervimos com cerca de 400 crianças, porque não são só crianças dos bairros, como são também crianças das escolas que acabam por ser nossos parceiros, como a Manalta Maia e a Francisca Rudas e outras. Portanto, temos essas cerca de 400 crianças, que são os objetivos que têm sido propostos e que têm sido cumpridos pelo programa Escolhas. Temos cerca de 220 idosos, porque entretanto também alargámos, estamos a intervir na Liberdade, na Serafina, no bairro da Bela Flor e nos três bairros, e mais junto à Avenida de Ceuta. Portanto,
tem sido, até para estagiários que passam por ali, uma escola de intervenção muito, muito, muito peculiar, porque os estagiários, passado algum tempo de estar, um mês, três semanas, escolhem se querem trabalhar com os idosos, ou se querem trabalhar com as crianças, ou se querem trabalhar mais na área do emprego, e isto tem sido muito interessante. O problema é sempre o mesmo, é que nós alargamos, o projeto Alcântara alarga a sua intervenção e os financiadores reduzem o seu financiamento. Nós começámos até 2008 com cerca de, talvez 700 mil euros ou uma coisa assim, era uma coisa fantástica e era preciso trabalhar muito para conseguir esse financiamento, mas também, porque é uma instituição sem fins lucrativos, acaba por também não ficar nada, porque está tudo orçamentado nos projetos. Mas estamos limitados em financiamento, só não estamos limitados em responsabilidade, porque as populações que nós acompanhamos cada vez necessitam mais, cada vez mais assediado, no bom sentido, pelos utentes, preciso disto, preciso daquilo, preciso daquilo, e nós temos que descobrir parcerias para satisfazer. Nós temos parcerias com a Cruz Vermelha Portuguesa, como temos com as juntas de freguesia, como temos com as universidades, como temos com a Câmara, e é também, à medida que vão reconhecendo o nosso trabalho, ou então à medida que vamos conseguir informar os financiadores do trabalho que vamos fazendo, é que vamos satisfazendo o nosso desejo de poder ajudar cada vez mais. Nós, neste momento, a única coisa que pedimos é que nos ajudem a ajudar. Portanto, foi fundamental a forma como nasceu e acho que é fundamental a forma como está a funcionar e como se responde às candidaturas com honestidade, com orçamentos cumpridos com todas as exigências, como trabalha com dinheiros europeus, é auditado 2-3 vezes por ano e é um descanso também para nós saber que as coisas avançam. Eu gostaria de continuar aqui, mas acredito que ninguém consiga saber qual é o resultado do Benfica e, se entendessem, eu ficava à espera das perguntas para vos poder responder com outra informação, se assim for necessário. Obrigado, Filipe. Queres apresentar-nos, enfim, recomendar-nos a leitura de um livro, certo? E podemos recomendar os nossos livros. Força. Desde que editámos. Portanto, do projeto que se chama, que se chamava Memórias do Casal Ventoso, foi feita uma recolha junto da população. Isto é um projeto BIP-ZIP da Câmara de Lisboa, que para essa parceria desafiámos a Nova, a Universidade, e sobretudo o professor Miguel Chaves. Miguel Chaves tinha há 20 anos estado a trabalhar no Casal Ventoso, já no final do Casal Ventoso, junto do PER, que era a erradicação das barracas, e um bocadinho no gabinete de reconversão do Casal Ventoso. E então a tese dele foi editada em livro lá pelo Instituto da Nova e chama-se Casal Ventoso da Gandaia ao Narcotráfico. E é dos poucos
livros que existem sobre o Casal Ventoso, desta fase, e os estudantes necessitam sempre de comprar, de comprar. Como nos tornámos amigos, até por estarmos a trabalhar com a mesma população, lembro-me de estarmos numa sessão no Lisboa Futebol Clube, no Loureiro, eu tinha-o desafiado para ir lá falar com a população, foi engraçado ver que essa população, 10 anos depois, ou 15 anos depois, ou seja, lá quando for, ainda o conheciam. Ele tinha estado ali um bocadinho, enquanto era um bocadinho mais novo. E ele, a Gandaia ao Narcotráfico, foi editada nessa altura, e eu desafiei, porque como amigo dele tinha que ser eu a desafiá-lo, para 20 anos depois ele fazer algo sobre o assunto. Então, criámos o Memórias do Casal Ventoso e ele fez algumas sessões com a população que nós juntámos em atividades de recolha de informação e também aquelas que eram feitas individualmente. E editámos um livro que foi subsidiado pela Santa Casa da Misericórdia de Lisboa, que se chama Casal Ventoso Revisitado, Memórias para Imaginar o Futuro. Este é, portanto, o acrescento, a adenda ao livro anterior. Foi engraçado ver a população a contribuir para a edição deste livro, para dar conteúdo ao livro. No fundo, foi como se associassem à ideia da construção de um livro que os representa a eles, e deu este livro. Entretanto, as criancinhas, porque nós também nos preocupamos com o ambiente, com as questões ambientais, e gostaríamos muito que isso os pudesse fazer pensar um bocado na questão do ambiente. Nós sabemos como é que são as crianças, e a melhor maneira de desculpem lá que isto aqui desapareceu, foi a aventura que se escondeu. E eles com os técnicos, os miúdos com os técnicos, fizeram primeiro fotografias aos bairros, verificaram o que é que estava mal nos bairros, projetaram as fotografias e fizeram alguns desenhos como proposta para a sua casa e para a casa dos outros, que se compilaram neste jornal, que tem, acho que tem um título sugestivo para as problemáticas das questões ambientais, que é o OVE. Se nós tivermos os ouvidos abertos, podemos saber algumas coisas. E então isto está assim. Isto tem os desenhos deles, relacionados com as fotografias, não sei se têm a oportunidade de ver isto, e depois tem os textos que foram coligindo para este jornal. Estamos agora à espera que saia o segundo, mas são estes dois livros, ou um livro e um jornal, ou como entenderem, que acho que representam um pouco a preocupação que o projeto tem, o projeto Alcântara, não só de passar as memórias do Casal Ventoso, porque as pessoas, quando se fala nas memórias do Casal Ventoso, pensam, ei, pá, aquilo era só droga, os miúdos morriam ali, ou não sei quantos. E a questão é que só estão a falar ou a pensar nos últimos 15 anos do Casal Ventoso. E agora vou deixar um número, que é para pensar um bocadinho de quanto limitada é a apreciação. Porque o Casal Ventoso,
ainda com um nome que era parecido, aparece como Castelo Ventoso na documentação da Câmara para esta área. O primeiro dono foi Bartolomeu Cid, esse que é Bartolomeu Cid, era o dono daquela encosta. Foi em 1837. E a questão, a nossa questão, que tende sempre a puxar para cima as pessoas, a população, em vez de estarmos preocupados em deitar abaixo o vizinho, é sempre procurar que as experiências, memórias da população, do bairro, do movimento associativo. Se nós pensarmos que o Casal Ventoso chegou a ter mais de 30 clubes, coletividades, veem ou conseguem perceber quanta efervescência havia ali e de movimento associativo e de interesse e de se juntarem e de resolver problemas. Se morria alguém ou se havia uma pessoa doente que necessitava de dinheiro e não tinha, era a própria população que criava eventos, bailaricos, de venda de rifas, etc, etc, e resolvia a questão. Eu acho que aquele bocadinho ali, a nível de movimento associativo, é formidável. E é esta a ideia que nos move, é puxar para cima as populações. O que está de bom é preciso projetar, lançar ou evidenciar, e que as coisas que não estão tão bem, convenhamos que tanto acontece ali como acontece no Restelo, na Indochina ou no outro lado qualquer. Há pessoas, e nós vamos continuar, e há um projeto que está lançado, vamos continuar a querer agarrar as memórias para que essas memórias passem aos mais novos e que os mais novos possam ser eles próprios os donos do cofre e da chave que abre esse cofre, onde estão os valores, a missão de muitas das coletividades que estavam ali, e que não pensem só nos últimos 15 anos. É para isso que o projeto Alcatiz existe, e se chama Associação de Luta contra a Exclusão Social, não é outra. Eu não falo mais, sou um desgraçado, vocês depois não odeiam-me. Muito bem, e eu sei que esse primeiro livro que tu mostraste, enfim, ter-se-á que agendar, mas far-se-á a apresentação na biblioteca de Alcântara. E vamos também dizer que daqui a 2 ou 3 dias será entregue à responsável da biblioteca meia dúzia desses volumes. Muito bem, ficarão, portanto, disponíveis para quem quiser ler. A intervenção de José Lousa acabou ele falando num fenómeno, entre aspas, novo, que tem, neste momento, alguma expressão, que é a opção por parte de associações de não se formalizarem, de não se registarem notarialmente, de funcionarem segundo as suas próprias regras, mas não se institucionalizando. E acabamos, portanto, estas exposições com o projeto Alcântara, que, em certa medida, é exatamente o oposto, ou seja, é uma associação que já tem duas dezenas de anos, mas que trabalha intimamente com juntas de freguesia, com a Câmara Municipal de Lisboa, com outras instituições. Aliás, será bom sublinhar que o projeto Alcântara, ao fim e ao cabo, não está só, sim, a sede social está localizada na parte poente da Avenida de Ceuta, que é junta de Alcântara, mas o projeto Alcântara trabalha também com instalações localizadas
na freguesia de Campo Ourique, da Estrela, de Campo Lide, eventualmente mais alguma que me está a escapar neste momento. Bom, abrimos então o espaço a perguntas, a observações dos presentes, virtualmente presentes, e, portanto, quem quiser, ou escreve. Aliás, temos aqui a Associação José Afonso, Casal Ventoso Revisitado, pode ser encontrado em PDF na internet, em novaresearch.unl.pt. Obrigado, haja, bem haja. Questões, intervenções? Posso? Claro. Eu não tomei a liberdade de dizer que estava online. Estava já disponível na internet, porque achei que seria mais interessante, e deve ser uma questão minha, é que eu gosto de ter o papel na mão. Nós colocámos, combinámos com o professor Miguel Chaves e colocámos na internet, porque a ideia também é que isto corra o mais possível junto das pessoas que têm interesse nesta temática. No momento em que fizemos a sessão aqui na biblioteca, estarão disponíveis e também não têm preço cerca de 100 ou 150 volumes. Isto é porque eu gosto de ter o papel na mão, só por isso. Muito bem. Ora bem, faltam 25 para as 8. Se não há questões e intervenções, eu perguntarei se. Carlos. Ah, Já agora. Pedro. Espera aí, Zé, espera aí. Portanto, Pedro quer intervir, certo? Não sei se a Margarida terá que desbloquear o microfone. Sim, estão a ouvir? Ok. Sim. Bom, então, eu achei muito interessante as apresentações, porque são feitas por duas pessoas de uma geração que realmente se empenharam civicamente em causas ou partidos políticos, enfim. Depois as coisas mudaram, cada geração é um pouco diferente, mas enfim, há umas ondas, não é? Há uma geração que é um pouco mais participativa no associativismo, outra depois já não é, depois outra volta a ser. Eu acho que agora estamos numa fase em que vejo esse associativismo ambiental, especificamente foi aquele em que eu participei, um pouco mais ativo, não necessariamente, enfim, da forma como eu gostaria de o ver, mas enfim, talvez eu também já seja de uma geração que foi relativamente participativa, mas que não rendeu assim tantos frutos. Bem, eu acho o tipo curioso porque, sobretudo, o primeiro orador falou, enfim, de um historial bastante completo, mas nós esquecemos sempre aquilo que eu chamo o associativismo de segunda geração, que são, por exemplo, os bombeiros voluntários. Falou-se do que eu chamo associativismo de primeira geração, que é para os interesses próprios, corporativos, sindicais, isso falou-se, mas sempre que se fala do associativismo em Portugal parece que nos esquecemos dos bombeiros. Os bombeiros são aquilo que é mais democraticamente espalhado ao longo do país, e isso é muito curioso. Eu nunca fui bombeiro, enfim, não tenho nenhuma relação, mas observo. E, de facto, o associativismo ambiental ou social, de alteridade, portanto, de uma coisa que não nos é diretamente, não nos diz diretamente respeito, que não vamos ganhar imediatamente um salário melhor, condições de trabalho melhores,
seja o que for, mas também que não é como o caso dos bombeiros, que eu chamo de segunda geração, que tem a ver com a comunidade próxima, só com a comunidade próxima, quer dizer, praticamente não, as grandes questões do mundo, enfim, não entram de facto neste contexto do que é tipicamente o associativismo de segunda geração, que é mais, o mais visível são os bombeiros, e o maior número são os bombeiros. Esta terceira geração tem de facto a ver com questões globais, questões ambientais que são extremamente complexas, enfim, com alguma coisa que não tem a ver nem connosco, nem com a nossa comunidade direta, com a nossa aldeia, com a nossa vila, com a nossa cidade, tem a ver de facto com um contexto mais vasto. E nesta, de facto, Portugal nunca teve, enfim, muito boa história, não é? E também se falaram os dois oradores de uma forma muito interessante, que os partidos muitas vezes tentavam dominar as associações. Eu de facto confirmo, tive essa visão, mas há um outro caso que eu gostaria de levantar, e que são, enfim, comemoram-se os 100 anos do Partido Comunista Português, e o Partido Comunista Português tem uma especificidade muito própria, é que cria associações para intervir no espaço público. Isso não é necessariamente mau, nem é necessariamente bom. O que eu nunca vi foi um estudo sobre isso. E essa parte é que não poderia acontecer. Quer dizer, tudo o que se fala do Partido Comunista é sempre as mesmas coisas, os grandes protagonistas, a questão das massas, mas de facto questões finas como esta, de criação de associações de moradores, associações de utilizadores de serviços de saúde, utilizadores dos serviços de transportes, etc., de facto é muito curioso, é muito interessante mesmo do ponto de vista de análise científica, e eu nunca vi isto, eu creio que não existe, mas deveria existir, porque realmente o PCP, tal como outros partidos, tentam de facto pôr o seu pezinho nas associações, e isso é muito mau para as associações, porque acaba sempre por criar conflitos. Recentemente eu estive, portanto, fora de Portugal uma série de anos, e quando voltei vi que este associativismo ambiental estava bem pior do que, quer dizer, eu nem imaginaria que pudesse acontecer o que aconteceu. Eu vi de facto uma grande associação ambientalista dominada pelo PS, entretanto isso já mudou. Eu vi uma associação ambientalista a receber patrocínios da pior empresa em termos de direitos laborais, que é a Ryanair. Estou a ter cuidado de não referir as associações, para não ferir as susceptibilidades, que são imensas, mas enfim. Eu vi outra associação ambientalista, por acaso a mais antiga, a fazer umas parcerias para vender frigoríficos da EDP. Quer dizer, de facto, a ética e a vergonha na cara foi uma coisa que diminuiu imenso durante a minha ausência, e que eu fiquei escandalizado. Quando tentei pegar numas pontas de uma situação grave, que entanto derivou no afastamento do CEO da EDP e da EDP Renováveis, estamos a falar de pura corrupção, portanto, estamos a falar da corporação que mais corrompe neste país, que é a EDP, e depois com a questão dos impostos sonegados com a venda de barragens feitas à base da corrupção para uma empresa francesa, e portanto sonegando impostos, portanto, tudo isso, antes disso eu tentei que houvesse mobilização para haver protestos que fossem cirúrgicos e muito mediáticos, como fazem, aliás, as grandes associações ambientalistas, sempre que querem chamar a atenção da opinião pública. E eu tive só negativas. Eu só tive negativas e fiquei muito mal impressionado sobre o que se passa em Portugal. Se quiserem comentar, agradeço. Muito obrigado. Em princípio deve ser para o nosso amigo Lousa, mas... Posso comentar, Filipe, mas avança. Deixa-me só. Desculpem, na vossa intervenção, talvez não fosse mal aflorarem o seguinte: como é que uma associação subsiste? Ou seja, subsiste evidentemente a partir da militância dos seus
associados, que em princípio não são pagos, não é? Não há uma profissionalização aí, sendo que pode, sempre pode existir, não, desde que isso permita. Mas de onde é que vem o recurso de uma associação? É uma questão complicada, não é? Porque, se calhar, para intervir precisa de meios, precisa de macete, precisa de telefones, precisa de, sei lá, uma fotocopiadora, não faço ideia. Se vão intervir, se calhar era interessante falar-se disto também. Deixa-me só corrigir aqui uma questão que já recebi, uma mensagem, e eu gostava de corrigir. Quando eu disse que um dos parceiros, ou os professores, alguns tinham vindo do ISCSP, efetivamente não é ISCSP, é do Instituto Superior de Serviço Social. E, portanto, era esta correção que é para entregar o seu ao seu dono. Desculpem lá. Carlos, posso? Sim. Ia começar por um pequeno detalhe. Eu, de facto, tinha os bombeiros voluntários aqui na minha lista, mas para não, como eu gostava de olhar para o relógio tão bem, passaram muitas coisas em branco. Peço desculpa ao Pedro, mas eu, de facto, os bombeiros voluntários, eu não tinha esquecido dele, porque é importante, sobretudo hoje em dia, com os fogos florestais, etc. Florestais, enfim, com os fogos dos eucaliptos e tudo o resto. Bom, espero que aceitem as minhas desculpas. Quanto a esta questão dos meios, que envolve, aliás, o que o Pedro disse, e tudo mais. Há aqui dois aspectos. O primeiro aspecto, o aspecto das associações ecologistas, sobretudo. Está a acontecer em Portugal exatamente o que aconteceu noutros sítios, particularmente nos Estados Unidos, em que havia associações que fizeram um trabalho notável nos anos 60, como por exemplo a WWF, o Clube Sierra, etc. Mas depois, pouco a pouco foram sendo arrastadas para um processo de financiamento absolutamente contrário aos seus princípios. As associações devem viver à base do voluntariado. Agora, a questão dos meios é outra. Eu creio que em determinada altura, isto é a opinião minha, tudo começa quando há necessidade, a determinada altura, os países começam a exigir estudos de impacto ambiental. Estes estudos de impacto ambiental, evidentemente, não havia especialistas capazes de os fazer. Eles existiam nestas associações. Eu estou-me a referir aos Estados Unidos. E, portanto, a certa altura, eles, e isto já, também já aconteceu cá e acontece cá, e eu não quero referir nomes, mas tem acontecido cá, vão pura e simplesmente fazer projetos pagos por determinadas entidades, seja elas de indústria petrolífera ou de outra indústria qualquer, poluidora ou não. E depois, estes projetos são pagos por essas entidades e, evidentemente, nós sabemos como é que estes projetos acabam sempre a ser favoráveis a quem paga. Raramente serão contrários. E, a partir daí, entramos, de facto, numa espiral de compromisso e de corrupção, até, podemos dizer, em que ficaram envolvidas grandes associações. Cá em Portugal também estamos perante o fenómeno. Outro problema é, por exemplo, o Filipe. O Filipe é um caso completamente diferente. Mas, por exemplo, uma associação que concorra a um projeto europeu, mas para isso tem que estar juridicamente constituída, etc., tudo isso. Então, nas associações ecologistas ainda era mais complicado. Ele tem que pertencer a uma lista da Agência Portuguesa do Ambiente, que faz exigências anuais do relatório de atividades, do número de sócios, das atas da Assembleia Geral, etc., etc., que a certa altura tornam-se insuportáveis. Não é que aquilo seja segredo nenhum, mas é que a certa altura foi o caminho da associação
aqui disso, em Assembleia Geral, a Associação disse pura e simplesmente, mas que diabo é isso? Que diabo é isso? Porque é que uma agência do governo está a controlar, quando seríamos nós que devíamos controlar, nós, sociedade civil, que devíamos controlar a agência do governo. Resultado, deixámos de enviar toda essa papelada e saímos da lista. O que aconteceu, aliás, com outras associações que seguiram o mesmo caminho. Isto leva-nos à questão das associações informais. E a outra questão, que é a questão dos projetos. É a questão dos projetos. Os projetos, muitas vezes, sobretudo quando metem dinheiros europeus, as associações têm muita dificuldade. O ano passado, nenhuma associação, salvo erro, acho que a Quercus conseguiu ter um projeto aprovado, mas porque estava em parceria com uma Câmara. Os projetos que foram aprovados eram todos de universidades, etc. Na realidade, o próprio Estado está-se a financiar com dinheiros que deveriam vir, a princípio, para a sociedade civil, para o movimento associativo. Além do mais, é uma coisa que eu tenho notado nos projetos europeus. Eu agora voto sempre contra um projeto europeu por uma razão simples. É que aqueles projetos estão enquadrados de tal forma que apenas para pagar às pessoas que vão executar uma parte do projeto, permite sempre, os dinheiros pouco mais dão que para pagar salários. E depois dá para fazer muito pouco. Portanto, ou a associação tem fundos próprios e pode fazer outras coisas, ou então, também quando acaba o projeto, o funcionário vai-se embora, acabou. Portanto, isto cria aqui uma série de problemas que torna muito difícil o financiamento das associações. Portanto, como o Carlos dizia, evidentemente que uma associação tem que ter uma sede, pode ser pequenina, mas é uma sede para ter os seus papéis, para ter uma máquina de fotocópias, e para fazer umas reuniões. É claro, nós optámos por uma solução muito simples, que me parece uma solução interessante para muitas outras associações. Nós, durante anos, aqui no Cartacho, apresentávamos todos os anos um memorando à Câmara, sobre um projeto que era a Casa das Associações. Havia imensos edifícios que estavam abandonados, que iam cair em ruínas. Era muito mais interessante ceder às associações um desses edifícios. Elas sempre iam fazendo umas pinturas, substituindo umas telhas, etc, etc. O edifício ficava de pé e as associações tinham um local onde estar. E, tendo uma sede gratuita, as associações praticamente depois já precisam de muito menos dinheiro, porque uma parte substancial vai para o pagamento da renda da sede. Demorou anos, mas ao fim, o atual Presidente da Câmara, que está no fim do seu segundo mandato, o atual Presidente da Câmara, que era sócio da nossa associação, aliás, que era sócio, na primeira reunião que tivemos, quando ele tomou posse, disse logo, vamos mudar de sede. Disse, vamos. Atenção, falava enquanto sócio, vamos mudar de sede. Havia uma escola, aliás, interessante, que era uma escola, nem era do tempo da República, era do tempo da monarquia, tinha sido inaugurada em 1898. Essa escola, que tem 8 salas de aula, acolhe neste momento variadas associações. Vamos... Portanto, estão a ver que isto é uma maneira... Isto agora é uma discussão que se tem que... As associações têm que ser reconhecidas também pelo seu papel e, portanto... Isto até à autarquia não tem um custo significativo. Nós pintamos, okay, vamos fechar. Eu gostava. Ora bem, nós temos aqui
O Manuel Sá quer intervir e temos aqui uma pergunta de José e as ONGs. Portanto, nós pelas 20 horas temos que encerrar, portanto, Manuel Sá, estamos a ouvir. Deixa-me entrar, Aventura. Preciso de 2 minutos. Não queres falar depois de Manuel Sá por a questão? Sim, sim, claro. Pronto, ok. Então, vá. Boa tarde. Eu queria começar por dar valor a esta sessão e também às intervenções dos oradores anteriores. E, sendo muito rápido, sou do Val de Santarém, filho de um homem que foi durante anos o presidente da mesa da Assembleia Geral de uma sociedade recreativa que se fundou em 1929, e onde se desenvolveram muitas atividades, para além do Quairariques e dos festejos e essas coisas, mas onde havia, naquela altura, a aprendizagem pela democracia interna, e foi aí que eu comecei a ver funcionar as Assembleias Gerais, as Assembleias de Voto, inclusive numas alturas em que a própria IPIDE queria estar nas Assembleias Gerais e em que a polícia esperava ou estava sempre na expectativa de que houvesse pessoas que lá desenvolvessem atividade política. E, na verdade, aliás, isso é da história, o PCP, essencialmente, através da sua política de frente, acabava por trabalhar nessas associações e noutras, portanto, desenvolvendo a sua atividade e desenvolvendo, portanto, a luta contra a ditadura. Depois de ter deixado de trabalhar em Lisboa e tendo uma grande ligação à minha terra, avancei para a constituição de algumas associações com outras pessoas no Val de Santarém. Aliás, com a ajuda do José Lousa, depois de eu já ter começado a trabalhar e a escrever no meu blog sobre o Rio Maior e sobre a poluição, foi o José Lousa e não só, também uma outra associação do Rio Maior, exatamente, o Ar Puro, foram eles que também contribuíram para que o nosso movimento ecologista do Val de Santarém estivesse de pé. É ainda uma organização não formalmente constituída, aquela que o José Lousa falou que é uma associação informal, mas o maior destaque que eu poderia fazer é que, além de ter desenvolvido algumas atividades no concerto do Rio Maior e do Rio Tejo, houve uma certa incomodidade ao nível da autarquia, ao nível dos membros da autarquia e dos próprios partidos políticos quando a associação foi constituída. E não só isso, portanto, uma certa incomodidade e até alguma intenção de contrariar ou de obstaculizar as atividades do movimento ecologista. Depois, enfim, à medida que as coisas foram avançando, as próprias forças políticas acabaram por se render à evidência da importância, portanto, do movimento. Mas não só, constituiu também com outro uma associação cultural, e essa associação cultural tem já algumas atividades, mas aí se deu novamente uma incomodidade das forças políticas do sítio. Isto não é novidade, que eu tinha sido isso de outros lados. Porquê? Porque, na opinião dos líderes políticos, as associações acabam por, juntar pessoas, fazer com que pessoas acabem por fugir daquilo que são as suas atividades. Quando, no fim de contas, eu também sei que os políticos localmente raramente têm atividade política, têm poucas reuniões. E, portanto, estas atividades são vistas por dirigentes políticos como concorrentes. Ora, isto é uma coisa brutal, não é? Uma coisa desagradável, é uma coisa que não faz sentido. E, portanto, penso eu que têm de continuar. Estas associações devem viver, aliás, estou de acordo com o Pires José Lousa, tudo aquilo que entra em subsídios das câmaras municipais, dos projetos, de qualquer, inclusivamente, atividades ou organizações privadas, é matar o associativismo. Inclusivamente, nós tivemos uma sugestão de uma entidade, aliás, pouco recomendável, que nos quis fazer um apoio, que nós, enfim, negámos logo à partida.
As associações devem ser essencialmente motivadas por aquilo que é o interesse social, fora de qualquer chapéu, fora de qualquer orientação política, e é nesse sentido que os estatutos das organizações, enfim, não homologados, mas os estatutos das organizações nas quais eu estou, dizem logo à partida que as organizações devem afastar todas as componentes de política partidária e qualquer outra, enfim, dependência de que natureza. No sentido de que quem quer instrumentalizar as organizações deste tipo seja efetivamente colocado fora. Porque o que mais acontece, e temos visto isso, é que as organizações deste tipo, quando têm uma grande atividade, são palco para as organizações políticas e outras delas servirem para fazerem a sua propaganda. Uma simples farmácia que aparece numa caminhada organizada pelo movimento ecologista do Alto Santarém e que quer a todo custo oferecer uma t-shirt com o seu nome, logo isso é a minha intenção de subjugar a organização autónoma, independente do movimento, seja ele qual for, a essa organização. Portanto, eu teria muito mais coisas a dizer, mas, portanto, fico-me por aqui e, portanto, muito obrigado por esta reunião e muito obrigado também por me terem deixado de falar. Obrigado. Obrigado, Manuel Sá. Vamos fechar. Filipe e Zé, será que um minuto a cada um, porque são exatamente 20 horas, para fecharmos, o que é que acham? Dá, um minuto. Então falo eu que é para o Lousa fechar com chave de ouro. Ah. Eu na apreciação, na explicação que dei inicialmente, eu cheguei a 2006 porque falei no primeiro presidente da instituição, que foi o presidente da Junta de Freguesia, que esteve em presidente até 2006, e depois passou a ser presidente este que está aqui de frente de todos vós. E passámos então um bocadinho tempo um bocado complicado com a frente que veio, a mudança de João Soares para o Santana Lopes e para Carmona Rodrigues, etc. Mas gostava de dizer que quando as associações têm uma intervenção muito próxima da população e resolve os problemas e atende à satisfação de muitas situações, desde o emprego, atendimentos psicossociais, as atividades de tempos livres, epá, toda esta panóplia de intervenções, é evidente que o poder político tem mais dificuldade de se poder subjugar a instituição através dos subsídios. E nós, Projeto Alcântara, temos histórias muito recentes com vereadores, com outras pessoas que tentaram, no fundo, estrangular a nossa intervenção. E queria acabar por dizer que tem sido muito frutuosa, muito importante a relação e com a Junta de Freguesia, com o Presidente David Amar, que, compreendendo a problemática da população do bairro do Cabrinha, tem dado muito o abraço às questões que o Projeto Alcântara coloca, as questões que são sempre, como disse anteriormente, para a melhoria da qualidade de vida, para compreender a pessoa que está à nossa frente, aquele grupo de 700 pessoas que estão sempre com muitas complicações. Porquê? Porque não trazem competências de escola, não trazem muitas competências a outros níveis. Outros níveis, estão sempre mal classificados e são sempre apontados ao fim de 20 anos: ah, tu és do Casal Ventoso.
É muito problemático não se dar a oportunidade, a sociedade não se abrir, a sociedade querer continuar com estereótipos em relação àquela população que, ressalvando estas situações mais visíveis, são, no fundo, tão boas como qualquer um de nós. E o presidente da Junta, sem estar a querer engraxar nada, porque não há nada aqui para engraxar, tem feito um bom trabalho, é muito atento às problemáticas e estamos sempre a tentar resolver. Da mesma maneira que estamos noutras freguesias e, portanto, não é pela relação preferencial com esta junta que nós deixaríamos de trabalhar, como é evidente. Estamos na freguesia de Campo Torico, freguesia de Campo Lide, mas há uma relação muito estreita com aquilo que a população exige, a população tem necessidade, que nós reconhecemos e queremos fazer e que a própria junta está sempre interessada em resolver. E eu queria deixar isto aqui claro, que não é possível domar o projeto Alcântara, pelo menos enquanto eu lá estiver. José Lousa. Carlos, para ti, estás a ver? Pois, pois. Este original, estás a ver? Estou a ver. Acho que todos viram. Este é o cartaz de dia de estudante, enfim, reduzido. Quanto ao Manel, o Manel Sá, o movimento ecologista do Alto Santarém, o movimento Arpur de Rio Maior, com ecocartaz, temos uma micro federação, agora um pouco, bastante parada devido à pandemia, mas em defesa do Rio Maior, que é o nosso rio. O Rio Maior, Vale Real, é o nosso rio, afluente do Tejo. E para terminar a minha intervenção nesta tertúlia, eu queria fazer um apelo a todos os que nos ouvem, que é absolutamente necessário desenvolver o movimento associativo. Ele é o eixo fundamental que nos vai permitir subsistir. Ok, obrigado, José Lousa, obrigado, Felipe. Dentro de um mês, na medida em que esta tertúlia Cidadãs, Cidadãos e Cidadania tem lugar sempre na última segunda-feira de cada mês e, portanto, no dia 31 de maio, que é a última segunda-feira do mês de maio, teremos como nosso convidado exatamente o Presidente da Junta de Freguesia da Alcântara, David Amado. As questões são: o que é este estado de proximidade, como é que ele intervém junto dos fregueses, dos cidadãos de cada freguesia, como é que os cidadãos interagem e intervêm com a freguesia, e essas são as questões. É verdade que a freguesia de Alcântara manteve-se mais ou menos como era até há 8 anos. Portanto, mas houve freguesias que cresceram muito e, portanto, passaram de freguesias que tinham 500 mil habitantes para vários milhares. E, portanto, é outra questão que colocarei ao presidente David Amado. Como é que, até que ponto é que esse crescimento alterou o relacionamento mais familiar, mais próximo dessas freguesias? Não é o caso de Alcântara, mas é de outras que ele tão bem conhece e nós também. Muito obrigado a todos. Até daqui a um mês. Adeus. Ah,